perto da van e abre o pixel rasteiro. E aí ele te pega pelo pezinho, te pega na malandragem. Esse daí, que é o Maverick. Vamos então, ataque da BD, tá ali com a RDZ e seu Lion, Slash, Maverick, Small, Termite, Levite, Jackal e o Drunks com a Zorga. A defesa da NiP. Vivendo e aprendendo, hein? Vivendo e aprendendo, já botou ali. O Evil Eye aí ficou legal, hein? O Júlio com o Evil Eye dele dentro da garagem. Tem o Kami com o Smoke, Kepka na mão do Vag, BZD de Yanga e o Psycho com o Echo. Alguém podia ter reforçado pra ele, porque a demora que foi pra ele chegar até ali a parede pra conseguir reforçar. Alguém podia ter reforçado logo pra ele. Olha, Alçapão não foi reforçado, PZD tá por cima, agora o Vag vai fazer. Reforçar mesmo. É, exatamente. Vamos ver como é que vai ser agora. O RDZ tá ali na parte de trás, o PZD também, o Slash já vai começar a fazer o drone pela garagem. Pô, mas esse drone ele podia ter jogado mais longe, né? Vai demorar pra caramba pra chegar. Podia ter jogado lá na frente logo do RDZ, que tá ali junto dele, pra ver se quem sabe começa o avanço. Nossa, eu tô muito curioso, de verdade, pra saber o que, que vai acontecer na... O que vai acontecer com a utilização do Maverick. Levi tá de olho e o PZD achou o Levi, conseguindo pegar de surpresa, dominou a área aberta, aquele lance que eu tinha comentado no início. Como a defesa agora pode ficar, de certo modo, assim, desprivilegiada por causa do Maverick, eles vão ter que começar a explorar mais essa área aberta como Lurker. E o Vag já conseguiu uma eliminação. O Slash tá de olho, quem pega também ele mais uma vez, o Vag consegue mais uma kill, volta pra sala de funcionários e já tá na vantagem absurda agora nesse início de round o time da NiP, Retalha. Não bastando as três eliminações iniciais, foram três eliminações importantes. Começa de tudo com o Ariovaldo, né, o Jackal sendo pego, então já acabou uma chance de pegar a Intel. Depois a gente tem o Maverick caindo e, por sequência, o Lion, o que dificulta totalmente. Sobra uma Zofia e um Termite sem operadores para Intel. Resta tudo agora nas mãos dos drones deles. A gente tinha antes, a gente tinha aqui no KS79 as Stuns e os Breachers. É, o novo design, né? O novo design da spec agora realmente tá bem melhor, né? É, tá mais perceptível as informações também de operadores que tem mais, vamos dizer assim, o Gadget faz mais de uma função, né? Tá diferente também, realmente. O Small já consegue eliminar o Vag. Tem dois jogadores vivos, o Small com pouquíssima vida. Seria até interessante o Small tentar cair ali da parte superior pra tentar ficar com 50 de vida. Mas o Drunks já tá próximo já da CCTV. Nem precisou. Nem precisou porque o Small acaba caindo na armadilha do Vag. São quatro jogadores contra um. Primeiro round aí com eliminações rápidas, mas calmas, né? Não teve, assim, nenhum ponto extremo de fortes emoções ainda nesse jogo. O Drunks consegue achar o Kamikaze, mas tá com pouca vida. A situação dele vai sendo um pouco complicada nesse jogo. Com 15 segundinhos, vai ter que rushar agora. Mas são três jogadores na frente dele. O que será que vai acontecer? Tá de olho, tem Evil Eye na marcação, tá muito longe. O Drunks vai tentando se aproximar, tem jogador do outro lado, tá perdido. Três na frente, completamente cercado. Mas agora a gente vai vendo aí que o primeiro round foi bem tranquilo para a defesa da NiP, né, Retalha? Bem tranquilo porque agressivou e a Black Dragons caiu ali nas armadilhas desse amor bandido da equipe da NiP. Acabou indo por trás da NiP, tentando achar os jogadores que estavam lurkeando, só que não encontrou nenhum. O Jackal também não surgiu efeito, mesma coisa vale para o Lion. Então a NiP, sendo agressiva, counterou. Vamos ver se agora, na segunda rodada de ataque, a BD tem um pouco mais de calma e começa a trabalhar as eliminações juntos. Quando ficou só ali a Zofia do Drunks e também o Termite do Small, eles conseguiram ainda trabalhar a eliminação. Um em um, sobrou três jogadores, só que da equipe da NiP. Mas, de resto, a NiP foi impecável nessa primeira defesa. É isso aí, vamos que vamos. A gente tá aí faltando poucos segundinhos. Glass, será que vai? Olha, foi uma troca rápida. Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can. Será que ele chegou a confirmar?
Cadê o Glass? Foi, conseguiu confirmar pro Glass. Levi. Conseguiu pegar no finalzinho. De qualquer maneira, sim. Pra gente que assiste, foi nos últimos segundos. Mas a NiP não faz nem ideia que houve ou não troca, porque é uma coisa que a gente já explicou pra vocês. Na sexta escolha, os dois times não se enxergam mais. Eles não estão vendo mais os operadores na tela. Então ele não sabe se houve uma troca nos últimos segundos. Você não sabe quem fez também essa troca. Exatamente. Pode ser qualquer um dos cinco operadores não identificado. Olha, esse operador fez. Nós sabemos porque nós temos a visão além do alcance na spec. É, exatamente. Então, porque eu já vi um rapaz mandando uma mensagem pra mim, eu assim, Itália. Ah, mas pô, o pessoal troca um operador de ataque e defesa de acordo com o que é trocado, né, dos seus adversários. Na verdade, não muito. Eles têm uma certa previsão, né, de que, se o cara tá ali de montanha, nesse mapa, em round tal, montanha não é bom. Talvez ele troque para outro operador. Então eu vou tentar trocar o meu aqui para um outro operador que talvez seja necessário ali para tentar counterar um operador que ele consiga botar no ataque. Aí de repente ele vê na linha de ataque, lá não tem um buck, mas tem uma montanha. Aí, ó, mas o buck é melhor do que o montanha nesse mapa. Olha esse eco. E aí fica naquela dúvida. Não dá pra saber mesmo, realmente, galera. E a gente tá vendo o eco já espotando a posição dos jogadores. O Drunks tá junto. Nossa senhora! Alô? O Drunks assistiu ali de camarote o seu amigo voando pro outro lado da tela. Tava com a shotgun, mandou cápsula, quebrando a parede. Tá tentando ali achar a posição. Por enquanto, o Maverick não tá fazendo a diferença ainda, porque ele não tá nem durando até o início do round. Mas tem o Levi marcando a posição mais uma vez, Atalha. Isso daí se chama Cal. O Vag tava só pronto com a Cal do Psycho junto com seu Yokai. O Vag só deu uma chumbada e acertou ali o Slash pelo outro lado. Exatamente, olha o pixel fechadinho, o Drunk está de olho do outro lado, tem jogadores também marcando, soube da posição, teve que ter um pouco mais de calma, mas não conseguiu. Se varasse, ele ia tentar pegar essa kill. Vai tentando se aproximar novamente da sala do zelador. Nossa. Tentou varar corretamente, capacitado, não sei se ele tem certeza disso. Mas tem ali uma marcação, consegue garantir a eliminação em cima do Vag. São quatro jogadores para cada lado, ele continua marcando do outro lado, na frente dele. Tem que tomar cuidado, porque tem avanço de jogadores também por cima. O Levi continua tentando ver se consegue finalizar. Kamikaze também vai tentando dar a cara, vai começando a fechar agora o cerco pro Drunks. Que balaço agora do Drunks em cima do Kamikaze, garantindo então já a vantagem nesse início de round. Pro time da Black Dragons no ataque, sofreu um certo dano RTZ, PZD também, mas consegue garantir a kill. Psy continua marcando a sala de arquivos, o Drunks já devolve mais uma eliminação. Tá sendo muito importante ele, né, Retalha? Por enquanto é o único jogador aí da Black Dragons que tá eliminando, são três eliminações só nessa rodada. Tem mais ainda da outra rodada. Tá num 3x2 vantagem por enquanto a BD. E olha essa bala do Psycho conseguindo eliminar o Small. São dois jogadores pra cada lado agora. Tá totalmente igual, mas a vantagem é sempre da defesa. São 22 segundos, vai tentando se aproximar uns pouquinhos. Tá no pixel fechadinho, ainda não viu o jogador. Vai tentar ver se consegue dar a volta pra ver se pega de surpresa os jogadores da Black Dragons. Vai tentando se aproximar agora da NiP. Na defesa do outro lado, vai varando. O Levi consegue achar o Psycho. Tava de olho, tá caindo no chão. O Júlio, da frente dele. Quem será que vai levar melhor? Começa a abrir na smoke. O Levi marcando corretamente pelas costas. Acha o jogador da NiP e garante mais um round, Retalha. E olha aí, ó. Pegou totalmente de surpresa. Ruxou nas costas, pegou de surpresa. Round com o nome do Drunks, que fez o trabalho inicial de limpeza na parte superior. Conseguiu tirar todo mundo ali de cima, mesmo com a chumbada do Vag conseguindo tirar o Slash da BD do jogo. O Drunks tá fazendo seu trabalho de Zofia, tá eliminando e continua on fire. Desde o primeiro turno, né, do turno inicial, agora até esse retorno que a gente começou, o Drunks tá destruindo e dando bala pra tudo quanto é lado. Jackal, Termite, Lion, Zofia, Thatcher é a composição do ataque da BD, vai pro seu terceiro ataque, e a defesa da NiP traz o Maestro, Legion, Smoke, Jäger e Echo. Sexto pick, temos o Levi trocando o seu Jackal por um Glass. Eu não sei agora se foi só impressão minha, mas parecia que tinha ficado ali registrado. Acostumado ou não. É, pode ter sido isso. Agora, ó, já vou avisando de cara que quando voltar pra nossa câmera, eu vou estar com a camisa molhada. Fiz um babou, né? É, eu dei uma babada aqui agora bebendo água. Vamos ver. A gente tá aí mais uma vez
se aproximando desse início de fase de ação. Faltando 10 minutinhos aí da fase de fase. Temos Maestro, Legion, Smoke, o Jäger e também o Psyche de Echo. Mais uma vez essa formação, vamos ver se agora vai continuar dando certo, né, Tá 1-1, não dá pra se descrever exatamente o que pode acontecer nesse jogo. E o Maverick acabou saindo dessa composição de ataque da Black Dragons. Não tava dando muito certo, tava sendo eliminado já logo no início. Com 2 minutos e 40, a movimentação dos jogadores na parte superior, bem padrão, para dominar tudo por cima, para ter certeza que vai ter a chance de conseguir fluir o seu ataque no bombsite superior. E tem marcação ali na frente do RDZ. Será que ele vai conseguir achar os jogadores? São dois ainda. O Slash vai tentando se aproximar, tem jogador na claraboia também marcando, tá bastante desconfiado, estudando bastante o round, detalhe. A princípio, a NiP também tá mantendo o posicionamento dos seus jogadores igual da outra rodada. Vamos ver se vai dar certo ou não. Na outra rodada, o Trunks conseguiu anular. Dessa vez já começa a primeira eliminação do RDZ em cima do Vag. Exatamente, tá. O RDZ conseguiu mais uma eliminação. O Kamikaze tá ali sozinho agora contra 3 jogadores. O que será que vai acontecer nessa brincadeira? Mandou já uma capa de destruição, fez prepare. Vai colocando o Mine na frente pra ver se consegue pegar os jogadores de surpresa. Tem rotação também, o PZD na sala de reunião. Já quebrou a parede pra tentar rotacionar. Se der problema, eles vão acabar descendo. Continua marcando. Vai ter, provavelmente, um drone em cima deles. Tem do outro lado. Se abrir no momento certo, quem pode levar melhor é o PZD. Tá na vantagem. Ele consegue a kill. Não, o Drunk abriu corretamente o pixel e garantindo uma bela eliminação. Kamikaze na frente. Não conseguiu devolver. Slash consegue eliminar também. Já diminui demais agora a oportunidade de vitória desse round pro time da NiP. São 5 jogadores vivos contra apenas 2. Olha só o que, que o Júlio aprontou, hein? Tem jogador ainda por cima. Tá marcando. Tentou pegar de surpresa e pegou corretamente. Será que ele vai conseguir finalizar mais um? Continua olhando do outro lado. Tem ponto cego ainda. Ele tem que tomar cuidado. Os jogadores vão agachadinhos. O Trunks vai ter a vantagem mais uma vez, será? E a gente tá vendo o drone. O Júlio vai ter na marcação. Provavelmente ele pode conquistar alguma eliminação na frente dele. Raio subsônico. Consegue finalizar também. Tava na vantagem do Pixel. E o Psycho junto com o Júlio vão tentando diminuir essa vantagem. O Júlio tá ali na frente dele, o Psycho não consegue garantir um jogador contra 3 agora. Vai tentando se aproximar do outro lado. Já foi quebrada a parede do lado direito do Júlio. E será que ele consegue defender? Tenta entrar mais uma vez, vai ter plant do jogador, mas nem precisou. O Levi fecha mais um round a favor da Black Dragons, 2-1. O Levi já tava ali, ó, antecipando e, pô, deu um balaço pra cima do Júlio. Não teve muito o que fazer, então temos 2 rodadas vencidas pelo ataque da BD, enquanto isso, 1 rodada de defesa vencida pela equipe da NiP. BD bem aí nesse caso, sim. Porque, vamos lá. Não é desmerecendo de maneira nenhuma o Yona, mas é porque são 2 posições muito diferentes ali do Yona com o Gohan, né? E uma outra situação, enquanto você tem multas rescisórias pra lá e pra cá, o Nine estava parado no cenário. Exatamente. O Nine estava parado, então só fala... Financeiramente foi lucro. Né? Foi lucro. Nine, quer voltar a jogar? Vamos, eu pago o seu salário. Pronto. Fechou. Então, falando financeiramente, valeu muito a pena, porque o Nine é um jogador que tem um ótimo potencial. Ele, se entrar com tudo aí, com toda certeza, vai voltar a ser aquele monstro que a gente via de Barba Negra ou com qualquer outro operador. Vamos ver o retorno de Nine hoje. Aqui a partir das 8 horas da noite, 8 ou 9 horas, nosso segundo ou terceiro jogo, deixa eu ver, eu acho que é o terceiro jogo, retorno de Nine, o menino terremoto. Exatamente, vamos lá. A gente tá vendo então, fase de preparação dos jogadores da NiP e o Júlio mais uma vez quebrando a parte inferior, que é importante porque se tiver alguma descida pelo alçapão, ele consegue identificar essa posição e até pegar um certo cover. Os jogadores não vão saber exatamente a posição dele, mas ele vai saber. Ainda mais agora com esse Evil Eye, que ele consegue enxergar todos esses pontos que estão sendo quebrados aí na parede. Né? A ideia é que pelo menos o Evil Eye spot você consiga ver o pé do jogador, seja com uma fumaça ou se o jogador estiver passando, afinal... ele tem a visão termal, o Ivoai, então ele enxerga o adversário e acaba valendo a pena você ter posicionado. O pessoal sempre coloca o Ivoai na parte superior, fica muito exposto aqui. Você tem o Ivoai escondido, que às vezes o ataque não vai ter a menor ideia de que está sendo spotado. Spotado quando a gente diz é só aparecendo. Exatamente, vamos lá.
gente tem marcação dos jogadores e o Drunks já tá ali em cima. Eu acho que ele não viu a posição, já vai pegando de surpresa. RTZ também, belo trabalho rápido dos jogadores da Black Dragons, pegando todos os jogadores da NiP de surpresa. Slash também garantido, mais uma eliminação em cima do Júlio. Olha o PZD, teve prefire, tem marcação na frente, pixel fechadinho, tenta pegar a eliminação do outro lado, rotaciona, não sabe que tem jogador à sua direita e vai apontar o desativador. Agora a Black Dragons surpreendeu por completo os jogadores da NiP. Tem na frente, o Vag consegue finalizar, vai correndo, tem Claymore, ele vai ter que tentar destruir, mas tá numa posição complicada. Utiliza mais uma vez, do outro lado, tá incapacitado. PZD tenta diminuir essa vantagem. E foi até uma velocidade até consideravelmente boa, porque ainda tem bastante tempo pra tentar destruir o desativador. Quem leva melhor, na verdade, é o Levi em cima do PZD. Tá na vantagem mais uma vez. E novamente, eliminação da Black Dragons, que acaba por completo a defesa da NiP. Surpreendendo a todo mundo, né? Porque enquanto a gente tava conversando aqui, os jogadores da BD já estavam fazendo estrago nessa Ninjas e Pijamas, mais uma vez na defesa. 3-1. E não precisou nem fazer o rush do William Wallace, todo mundo pela mesma entrada. Se você vê... Eles abriram, eles fizeram praticamente o quadrado mágico dentro ali das áreas de bomba. Entrou, então, um jogador pra eliminar o Kami na área do servidor, dominou por completo ali o servidor e a sala de CCTV, enquanto a NiP estava com os jogadores na parte superior, não esperava nenhum segundo, por nenhum segundo, esse ataque rápido da BD, preciso e mortal. Então, sabiam que a NiP ia tentar agressivar de novo, ia puxar os jogadores para a parte superior, avançou direto, eu acho que, pelo que deu para ver, acho que foi garagem e também a escada principal, e aí dominou já o bomb. O esgoto também. É, o esgoto, garagem e a entrada e a escada principal. Então o esgoto foi o jogador até que eliminou o Kami. Então, perfeito, 3-1. Black Dragons começa a abrir a vantagem, duas rodadas de diferença. E quem sabe aí, essas duas rodadas perdidas pela NiP podem fazer a diferença no final, numa vitória ou numa derrota, ou até mesmo no empate ali, no um pontinho para cada um. A Black Dragons não ficou parada não, viu? Não ficou parada, treinou bastante, já conseguiu. Cada um pegou uma aqui, Natália. Cada um pegou uma eliminação. Cada um matou o seu. Exatamente. Foi aquela coisa assim, né? Foi literalmente aquele round. Matei o meu. E o reforço agora que eu lembrei, tá diferente, né? Tá diferente. O design dele tá mais enxuto, né? E ele já quebra a parede também, a parte de madeira da parte inferior. Acho justo, né? Então você bota o reforço, só fica ele, não fica mais aquela dupla camada de madeira e também o metal. Psy com o Yokai, já posiciona agora o Yokai direto na garagem pra evitar aquele avanço rápido. Só que agora a BD também não vai... Não vai fazer a mesma coisa. Se a NiP tá fazendo a mesma coisa, tá dando errado, por que que a BD vai repetir pra ter a chance de dar errado? Vai tentar mudar. É, já colocou um pulso ali com o Wagner pra ver se ia ter rush pelo esgoto e evitar também esse avanço, né? É aquela coisa. Ah, eles não vão tentar de novo. Mas se tentar, a gente tá preparado. Então vai mais tranquila a NiP agora nessa defesa. A última rodada de defesa da NiP. Vai tirar aí o seu Evil Eye dessa posição. Provavelmente deve colocar do outro lado, no chão, do jeito que ele colocou da primeira vez. Exatamente. Primeira não, né? Terceira, segunda vez, né? Que o round anterior ele colocou e no primeiro round também, né? Todas as vezes. É, todas as vezes. 3-1 então pra BD, em cima da NiP. 1:50. O Júlio aí tá com a internet não muito boa, né? Mas aí não dá pra fazer muita coisa. E novamente começa a se posicionar os jogadores da Black Dragons para tentar avançar no azul. Opa, olha esse drone aí já detectando alguém. Pois é, não viu nada, hein? Não sabe da posição. O Levi já deve ter dado a call para seus companheiros de equipe. O Júlio continua abrindo espaço ali para ver se consegue ter alguma rotação. E o EDZ já finalizou o VAG. Já dominou mais uma vez assalto servidor. Será? O Kamikaze ainda tá ali. Na verdade foi do outro lado, provavelmente da parte azul, da escadaria azul. No vermelho vai passando o Psyco para entrar nos arquivos, tentou ver se tinha algum drone na saída de área, o PZD não viu nada. E parece que vai ter descida pelo alçapão, hein? Tem marcação, ele tenta olhar do outro lado. No esgoto não tem ninguém, destruiu o drone com sucesso. O PZD continua avançando e já sabe mais ou menos dessa posição. Psyco esperto continuou marcando do lado correto com o seu Yokai. Tem Maestro mais uma vez, vai avançando. O drone do Lion... Se segura,
Situação complicada, tá até difícil de saber o que pode acontecer, mas o Drunks continua marcando. Já vão tentando avançar, o Slash consegue finalizar o PZD, pegando de surpresa os jogadores. Vai ver o pezinho, tem marcação na frente dele. Tá tentando ver se consegue pegar esse aqui, o Júlio. Não consegue, bem protegido. Tá tentando ali ver se consegue evitar o plant. Será que ele vai conseguir? Vai incapacitar, mas não deu tempo. Começou a avançar mais uma vez, o Levi consegue finalizar o Kamikaze. Do outro lado, o Júlio no prefire infinito. É finalizado também. E o Drunks consegue mais um round pro time da Black Dragon. Dragons em cima da NiP. Belo round mais uma vez, tá jogando o fim do Rainbow Six no ataque a Black Dragon, só que agora inverte-se pra defesa. Vamos pra inversão de lados. Já tem um pontinho garantido aí praticamente, né? Se conseguir vencer pelo menos um round a Black Dragons. Vamos saber agora se realmente a falta da mira e da Clash tá fazendo a diferença pra defesa conseguir vencer as rodadas, pra NiP não conseguir ali. Por enquanto, pelo que pareceu, a NiP estava tendo bastante dificuldade, principalmente na trocação direta. Não estava ganhando uma, enquanto a BD estava levando todas. Ó, uma coisa é certa, a Clash não faz falta. Porque, na verdade, o Maverick também não entrou no jogo. E como todos os outros operadores ali já existiam dentro do jogo, a Clash nunca fez falta. A mira pode estar sim, com certeza. Caveira, falando aí de novidades. Caveira que agora começa a se tornar a operadora da vez, depois do Jonas ter puxado ela na final. Acho que tá o pessoal virando costume. Tá virando costume. Detalhe, o mesmo mapa que a G2 utilizou, você vê aí o Small já utilizando a caveira. Então é mais questão de adaptação das equipes. Todo mundo segue muito, ah não, porque a equipe X utiliza isso. Não necessariamente é o melhor. Às vezes você pode trazer uma caveira e fazer uma excelente rodada de defesa. O ataque, mesma coisa. Essa mudança, por exemplo, de composição. Você tem aqui a NiP trabalhando sem a Zofia, mais um Lion, Termite, o PZD de Ashe, Psy com Glass. Você traz o Júlio como capitão. Então, uma composição para você plantar normalmente, para você iniciar o desativador dentro do servidor. Pode ser a melhor para a NiP escolher nessa hora. Vamos ver se o Lion será suficiente e também se ninguém vai encontrar as caveiras aí. Ah, se tivesse um Jekyll, hein? Ah, se tivesse um Jekyll. Se tivesse um Jekyll, mesmo com um passo silencioso, ele teria que... Ela teria que andar o tempo todo com o passo silencioso, né? Ela teria que parar num lugar, andar de novo e não poderia dar um passinho dentro do corredor sem o passo silencioso. Exatamente. Slash também já tá de olho com seu Evil Eye. São 5 jogadores para cada lado. Black Dragons, na defesa, tem a oportunidade de, quem sabe, fechar já um jogo rapidamente. E o Levi tá ali, quietinho no canto dele, esperando qualquer passagem de jogador pelo esgoto, mas não tem ninguém, né, Itália? Eles vão fazendo ali, a NiP vai fazendo o avanço padrão pela parte superior, né? É, vai estudando tudo, procurando se tem algum jogador da BD. Fora do bomb, escondido, tem jogador. Não sei se eles viram, ali vocês viram exatamente o Small dentro do elevador. O Small tá ali parado, só marotando. Ele pode atirar a qualquer momento a essa distância que ele vai pegar e com 2 tiros ele incapacita. Ai, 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 vai chegar na frente, conseguiu pegar, tá ali no chão, mas ele não vai finalizar, porque ele sabe que tem jogador próximo a ele. São 2 ainda na área aberta, 1 na frente, tentou fazer ali o strafe rápido, já sabe que o PZD tá muito próximo, se fosse ele, puxava a shotgun na frente dele. Mas será que ele consegue balaço agora do PZD? Era melhor o Small ter puxado a shotgun ali, viu? Porque pra trocar com uma Ashe ali, com a Luzion, apesar de ser uma arma de 99 de dano a curta distância, ficaria complicado. Tem ali marcação mais uma vez do drone, vai tentar descer, só que o Levi continuou com essa shotgun, bem mais tranquilo, mas continua sendo spotado por causa do laser. Não pode dar cara, já deu uma olhadinha. Vai tentando descer, será que ele consegue escapar? Fugiu com sucesso e são 2 jogadores ainda no esgoto. Mas ainda tem marcação do Levi, conseguindo finalizar o Psycho. Tá muito inspirado, teve dado asfixiante na frente dele, deu a cara. E será que ele consegue pegar a eliminação? Tá pegando fogo, bicho. E o Drunks consegue pegar também o Vag. Olha só quem ele tá fazendo. O Slash acabando com a brincadeira, eles não viram o Evil Eye do lado dele. No momento da marcação, o RDZ vai tentando rushar, será que encontra? Belo trabalho, mais um bom prefire em cima do PZD. O Júlio sozinho contra 3 jogadores. Situação complicada ainda pra NiP. Será que a BD vai conquistar sua primeira vitória nessa Pro League? Primeira eliminação do Júlio. 2x1. O que será que vai acontecer? Tem alarme. Vai tentando trocar de lado, tem jogador na frente, uma smoke, tira Gomine, o tempo vai passando, são 10 segundos. Abre o pixel novamente, na frente dele. Olha só essa bala do Slash! Fumaça na parede, não!
Dragon. E ele consegue um belo pre-fire, match point da BD em cima da NiP. Consegue então já o match point, pelo menos tá a um pontinho aí de levar a vitória. E vamos lá, uma vitória que no outro jogo, no primeiro jogo entre eles foi um empate, já melhorou demais daquela do primeiro turno para esse segundo turno. A equipe da BD agora sim está jogando como gente grande, como gente que sempre frequentou a Pro League, e o nível dos jogadores, habilidade individual mais teamplay, está sobressaindo. A NiP não está conseguindo colocar as estratégias em equipe para funcionar. Você viu a falta de drone dentro do elevador ou naquela área para identificar o Small com a caveira. Exatamente, ó, a fotinha era diferente, hein? Eu acho que a fotinha era diferente desse Elite do Hulk. Até eu acho que a fotinha mudou, se eu não me engano. Depois a galera mandou no Twitter pra lembrar. Porque eu lembro que o Hulk foi um dos primeiros Elites que saiu. Eu lembro que eu comprei logo de cara ele, que eu achei ele muito maneiro. Eu não lembro da fotinho, não. Pois é, eu não consigo lembrar, mas tá parecendo que... Sei lá, a impressão que eu tenho é que a foto é diferente. O que eu tô sentindo, pelo menos da NiP, por enquanto, é a NiP sem o time. Então tudo aquilo que melhorou, que a gente falou pro Six Invitational, veio depois até mesmo pra final desse fim de semana, parece que fica um pouco pra trás. Porque a NiP não tá conseguindo encaixar as balas, não tá conseguindo encaixar, vamos lá, o jogo em equipe também. Essa entrada, aquele avanço no dardo asfixiante na parte inferior que a gente teve, então a falta... Atrapalhou muito ali, querido. Atrapalhou, eu acho que tirou a vida do PZD naquele momento. Você tem a falta de drone em cima do Small, são coisas que não podem acontecer dentro do mapa banco, a gente sabe. Ainda mais com uma caveira. É, se você não drona direito dentro do banco, pode ser a caveira, pode ser um bait, pode ser o operador que for. É o que aconteceu com a BD na primeira rodada de ataque. Não dronou, tentou fazer a caçada ainda e foi pega de surpresa. Aqui eu digo, a NiP ainda foi... É, mas na certeza de que não tinha ninguém em cima. E já ia preparar o avanço final, se não tem ali o Kami entrando de costas com o Lion no elevador. O Sbon entrou bem no jogo também, viu? Entrou bem no jogo. Olha, será que... Eu não sei... Não chegou a incapacitar. Posição... Não, mas... É, não chegou nem a dar dano, na verdade. Mas eu não sei se estava realmente próximo de alguma parede que varasse, entendeu? Essa foi minha dúvida. Porque no momento que ele deitou, eu não sei se ele realmente estava sofrendo dano. E olha só, hein? Essa trocação inicial que levou melhor foi o RDZ, mas está incapacitado agora. Pode, quem sabe, ser levantado por algum companheiro de equipe, caso tenha alguém próximo, né? Mas vai ser difícil. Kamikaze está com drone. Vão tentar buscar a kill. O Júlio tentou... abrir espaço para ter um pouquinho mais de visão dos jogadores, já utilizando o drone do Lion para ver se consegue garantir aqui em cima do RTZ, mas por enquanto ainda nada. Tá esperando o momento certo, vai tentando fazer o fake, provavelmente jogadores. Aguardando para ver se algum jogador vai se levantar ele. E olha o pezinho apareceu, RTZ finalizado. E vai tentar avançar agora os jogadores da NiP. Você viu o receio do Kami de avançar e dar cara. Ele não queria, mesmo com o jogador incapacitado, ele não queria dar cara ali, com o receio, com a dúvida de que tivesse algum jogador da BD marcando o corpo do RDZ. É, e tem aquela história também, né, Thalia? É... Já não tem Termite, né? Ficar sem um Lion agora não ia ser muito legal. Já não tem muita opção aí pra poder quebrar com sucesso e vai tentando varar com tudo que pode o PZD, mas não acertou ninguém. Talvez ali até foi o Drunks que tava ali do outro lado, não sei. Porque ele tá com metade da vida. Não. Acho que não sei se foi o Drunks. Smoke sendo utilizada. Tenta avançar. Que isso? Acabou errando e o Drunks não errou, não. O Drunks acabou pegando o Psycho. Tá inspiradíssimo essa Black Dragons. PZD novamente do outro lado. Tem marcação. Tem que tomar cuidado com esse ponto cego agora da mira. E foi exatamente isso que aconteceu. Ele foi pego de surpresa pelo ponto cego. Vai sofrendo muito pra tentar conquistar alguma rodada. Abriu novamente espaço. Tinha do outro lado. O Levi não tinha muita opção. A não ser eliminar o PZD ali pra dar a cara. Mas o Kamikaze ficou numa situação pior ainda. Porque ele não podia fazer o TK. E o Small já consegue a eliminação em cima do Júlio. Tem marcação dos dois lados. Tentou virar, mas não conseguiu, Retalha. Que belo trabalho. E a Black Dragons vai garantindo a vitória, seus três primeiros pontinhos aqui na Pro League. Vamos que vamos. Seus três primeiros pontinhos. Fora isso, no primeiro turno a gente teve a BD só garantindo, só levando empates, né? Então foram dois empates, chegaram a somatórias de dois pontos. E agora, na primeira rodada do retorno do segundo turno, é a BD marcando três pontos. 9, 5 eliminações ali do Drunks
4 pro Slasher, pro RDZ, junto com o Levi e o Small com 3 eliminações. Lembrando que a gente teve um RMK, então essas eliminações ainda seriam maiores. Só o próprio Drunks eliminou 4 na primeira e na segunda rodada. Então, Black Dragons vem.